Eu sou o Cura liderança do povo Canamari, da terra indígena Vale do Javari. Venho aqui chamar a atenção da sociedade brasileira e internacional sobre o risco é, de contaminação dos nossos parentes isolados. Como todos sabem, a terra indígena Vale do Javari concentra o maior número de povos isolados do mundo. Nesse momento, o governo brasileiro não tem demonstrado uma, uma transparência de trabalho quanto à preservação da vida desses povos. Gostaríamos de ter que o governo faça um, um trabalho de transparência. Na, na transparência, uma vez a Cesai não faz um trabalho de transparência de colocar diariamente o resultado no boletim informativo sobre o Covid-19 e não tem. Nós não temos até de hoje desde março a essa data, nós não temos ainda as barreiras sanitárias. O coronavírus se espalhou em todo o Vale do Javari. Isso, isso é pela irresponsabilidade do Estado brasileiro de não fazer seu papel. Isso nos preocupa muito quanto à vida dos nossos parentes. O que queremos, o que eu peço que, que o governo faça é uma fiscalização efetiva, efetiva com transparência, assim também como o trabalho da CESAI. Né? o trabalho da cesai não está sendo efetivo e transparente na nossa região que isso seja feito com o mais breve possível que atuem e que cuidem a vida dos nossos parentes